Olha, essa vontade que tá te dando de parar de beber, isso é um encosto que tá na tua vida. Tá repreendido todo suco de caixinha, toda água de coco, todo refrigerante. Vai entrando agora na tua vida toda cachaça com mel, todo shot de tequila, toda vodka, toda cerveja, todo vinho, toda pina colada. Eu profetizo na tua vida agora. Hoje mesmo você vai estar num bar fazendo fiado. Teus amigos vão te convidar para sair. Vai chegar gente na tua casa com um engradado de cerveja gelada para fazer um churrasco. O teu fígado não aguenta mais tanta abstinência. Esse demônio que tá falando no teu ouvido que é para você parar de beber, ele tá caindo por terra agora. Olha esse sol bonito lá fora. O que é que ele tá pedindo, hein? Ele tá pedindo uma cerveja gelada. A terra, olha o mistério aí, papai. Você trabalha pra caramba, dá um duro danado. Vai tomar uma cervejinha pra relaxar. E pede salaminho, pede azeitona, pede queijo prato, labracão e andecova. Vai falando, papai, olha o mistério do ovo de codorna aí. Olha a porção de contrafilé entrando na tua vida por conta do decalalhabassúbia. Olha a mulherada chegando, ai meu Deus do céu, traição, quer dizer, eu quis dizer, diversão. Olha a felicidade entrando na tua vida e desce mais um copo e pede mais uma garrafa, isso, eu quero te ver assim, feliz, demanturábia. Não vai parar de beber, não! Você falou isso de cabeça quente. Olha, nenhum demônio vai te levar pro caminho da água com gás, não. Rabalabachébia, merrébia! Amé! Tá se sentindo melhor agora, irmão? Isso era o capeta. É! O capeta tava querendo te tirar de dentro do botequim pra te levar pra uma vida de chatice, mas ele caiu por terra agora.